20 normal. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, 15 curtinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, 15 normal. Uma, duas, dois, duas para mandar curtir. Nove. 10 segundinhos, né, Xande? 10. Não, direto. 1, 10 segundos. 2, tu não é mais a mesma, hein? 3. Tô velha, Xande. 4. Vai. 5. Peguei a Bruna no colo. 7. 8. Agora ele tá me dando aula, porra. Não senhora. 10. Sobe, para no meio, sobe de novo e volta. 10 vezes. 9. 1. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 segundos, 10. Dou conta nos malotes, é que exalta.